Salve galera, beleza mano? Aqui é o Zumas e aos apoiadores aquele like. Tô aqui no Cidade de. Vida real, meu amigo. Cidade, vida que dives. Tô aqui no Knives Vault, mano, de PC. E tudo sobre o jogo tá aí na descrição. Se quiser saber se é pra PC leve, o meu nick e tal. Apesar que o meu nick tá aparecendo aqui, Zumas Play. E cara, eu tô aqui com o pessoal da Ox, mano. Manda um salve aí, Moisés. E aí, salve. Manda um salve aí, Laet. Salve. Manda um salve aí, Knight. Salve. Manda um salve aí, Wesley. Salve, rapaziada. Cara, aqui o Laet, aqui é o Gabriel Laet, né, da Ox, lá no Cidade Vida Real. O Monza é o Dom Monza. E o Knight é o Dom Thiago. O Wesley aqui é o Dom Wesley, mano. E, cara, nós estamos aqui no Knives Vault, mano. Nós somos bons lá em equipe, né, trabalhando como policial. E vamos ver aqui se nós vai conseguir... Nós tá jogando um tempinho aqui Knives, né? Knives é muito maneiro, velho. Muito da hora. Vamos ver aqui se essa jogada não vai se dar bem ou não. Se não vai conseguir trabalhar em equipe ou não. Mas é nóis, velho. Partiu. Pronto aí, todo mundo? Prontíssimo. Fica bonito. Bonito. Bonito! Veneno. Ué, tá, caiu todo mundo aqui, mano. Eu marquei pra mim vir aqui, seus capazes. Ninguém foi no azul, meu, mano. Mas que a casa do Guilherme? Aqui, eu vou no azul. Fica aí, eu vou no azul. Quer dizer, pode ir no azul quem quiser também. Achei que vocês iam no azul, marquei pra mim vir aqui. Porra. Já tô indo no azul já, hein. Já apelaram tudo aqui, né? E... Tomara que não tenha ninguém, velho. Vamos apontar a piroca. Eu tô aqui já, acho que não tem ninguém, mano. Olha, aí, mano, já trombei com uma arma aqui, um 4, que sim, velho. Opa, aquela... Que esse bagulho, eu acho, que é o nome. Tem AK aqui onde eu tô, cara. Cadê o Celeste? AK aqui, ó. AK. Tem um filho, né, do... Pega a arma aqui, tem uma aqui. É, nada, é melhor que essa sua. É melhor que essa sua, pelo menos, né? Pega aí. Essa é a minha. Eita, quem atirou? Fui eu, sem querer. Pistolinha aqui. Deixa eu ver aqui. Mano, eu vou vir pra cá agora, vou pegar o carro. Vi 5 aqui, meu Deus. Bora. Vou ficar aqui em cima, vou ficar em cima do carro pra subir da luta. Essa cara de cavalo sua aí. Júlio Cossilo. Que é o nome do cara? É Shot. Ah, não, agora eu tenho que achar arma aqui de qualquer jeito. Bora. Alguém consegue subir aqui, mano? Parkour. Decepcionante. 4x, é pra nós. Como é que é? Essa? 4x, pra nós. Aí, consegui. Aqui, ó, achei duas 4x aqui, ó. Alguém quer? Essa pra nós. Quem quer? Quem chegou aqui primeiro é dele. Eu quero. Vou largar aqui, ó. Já era, o Light pegou. Chamar a polícia, senhor. Polícia. Não é? Eu vi que eu vou negar esse kit aqui. Dá pra ele. Bora, quem vai com o carrão aqui, ó. Dá pra pegar esse kit. Obrigado. Chega aqui, ô, Thiago. Tá bom, aqui sobe. Tá muito caro. Que até eu tenho aí, velho. Pode poder usar. Eu vou estar sozinho lá, mano. O moleque é doido mesmo. Falou, chega primeiro que nós, cadê? Cheguei primeiro que vocês ainda. Cadê? Vamos ver então se chegou primeiro então. Cadê que você chegou primeiro? Os Zumas é VIP, filho. Tem VIP. Cara de cavalo. Olha lá. Cheguei mais rápido. Tô chegando. Meu Deus, você colocou o carro na porta que não deu nem pra entrar. Sem querer. Aí, achei um Shiva. Só preciso de um colete nível 2 pra ajudar. Fica atento aí, velho. Aqui é perigo já. E o Thiago? O Thiago tá onde? O Thiago tá vindo agora. Vocês foram na casinha aqui do lado aqui ou não? Não, à esquerda aí não. Não. Aí achei um colete. E aí, meu Zé?
Também. Nível 1 ou nível 2? Ele é um. Bora pra cá todo mundo, bora o. Knight tá bem pra trás. Olha o drop, caiu lá no 105, mano. Ups, ele tá fechando onde seu safe? Ah, fechar pra cá, vixi, ainda bem. O grande já tá aqui, né? Joga aí pra nós. Valeu, Mori. Vou ficar em cima da laje. Vamos lá, Jaren, vamos lá. Vamos se atrasar não, pra não dominar o bagulho. Meu Deus, velho, essa zona troll demais. Meu computador de calor onde é assim, SMG, tô de volta. Tiago. Vai. Bora lá, mano, bora lá. Ficar junto, mano, ficar junto. Olha lá o drop no C, no E. 105. No meio do mapa, no meio do mapa. Ah, mano. Olha o drop ali, ó. Tem um bar. Vou ver se não tem ninguém na água aqui, né? Vou pegar kill. É verdade, atravessando, mas é assim. Não, até agora não teve nenhum confronto, tá tranquilo. Tá tranquilo demais, hein? Ganhar tá ótimo, ganhar dá bastante experiência, matar não dá tanto não. Meu amigo, fechando em central mesmo. Ficar atento agora, hein? Agora o bicho pega, vai fechar. O bagulho é pra de cluster em cima dos do prédios. Evadindo, se apressar mas seria melhor bom. Cada um em um. Não, tipo. Se eu colocar a bala dessa arma aqui, tipo. Sabe. Eu vou lá pro último andar, ficar só snipando. Peguei a panela. Olha, tem uma X4 aqui de cobre. Granada de M4? Oh, meu Deus, granada de M4. Tô bravo. Tô top, né, velho? Tô top. Bota ele, tá aqui que eu quero. Granada de M4. Em vez de ela espalhar estilhaço, deve dar tiro, tá ligado? Eu já ia falar que era alguém, mas é logo um bondinho passando lá. Caraca, nós tá trombando ninguém, mano. Só falta 5, velho. Não é melhor de passar safe, não? Bora lá, bora lá. Tá, não matou todo ninguém, mundo mano. Pro gás e nós não matar ninguém. Bora pra safe, velho, que a safe não tá, tá bem. Bora. Verdade. Bora dar. Bora passar bem por baixo aqui, mano. Tipo assim. Aqui, ó. Fica junto, fica junto. Ó, vou esperar um pouco. Lá é enquanto eu vou dar uma equipada aqui. Não, eu fui procurar a bola, fica de boa. Deixa eu ver aqui, dá uma olhada aqui. 9 pessoas. Caraca, mano. Nós tá, vai ficar 5. Vai ficar nós 5 contra 1. Ou 2. Esperamos. 5 contra 4 já. Esperamos que não seja. 5 contra 1, esse negócio aí tá estranho, hein? Tem bala de M4. Ah, mano. Olha lá, um ali, ó. Ali, ó, 120, 120. Tem 2, 120, tá subindo. Volta pra ele não ver nós. Volta pra ele não ver nós. Volta, dá falta deita. 120 ali, ó. Ali nas árvores. Tinha 2, mano. Ferrou. Eu vou agachar, tem igual uma largada. Tinha 2 lá, mano. Eu vou ver se eu consigo dar a volta aqui por baixo. Tentar dar. Eita, pega aqui a mão desse dono, mano. Mas vou tentar descer aqui pra pegar eles pelas costas aí, velho. Tô vendo. Eu tô vendo. Tem 2. Fechou. Nossa, achei uma puta. Dá pra pegar, hein, mano. Putz, grilo. Light levou 1 já. Esse shot tá feliz, hein. Mano, a W. Sniper, mano. A porra da fica aí. Vou pegar eles pelas costas. Aqui, eu tenho um aqui já. Galante. Tá emocionado, pau no cu, foda. Já fodeu. Calma. Ó, tem um descendo aí, ó. Tem um descendo aqui, pro lugar que eu desci, ó. Pô, mas eu vou pegar ele, vou pegar ele. Cara, tentou fazer o mesmo bagulho que eu fiz. Ó. Here. I need help. Não, cai. Ajuda aqui, mano, ajuda aqui. Nossa. Tem dois rushando em mim aqui, ó. Nice, tem. Derrubei um. Pronto, posso morrer, mas pelo menos dois eu levei aqui. Porra. Tem um à esquerda, mano, descendo. Ele desceu por baixo aí, ó. Só dois, hein?
Eu sei que tem um aqui na minha frente, mano. Pra onde eu tô olhando, ó. Cuidado, Wesley. Cuidado. Atrás de você, atrás de você. Pega as costas dele. Ali na frente, ali, hein. Ganhamos. Ganhamos, rapaziada. Caraca, mano. Jogou muito agora. O Wesley já tava aqui do outro lado, mano. Nem vi como o Wesley tava nas costas do cara e tava... Eu peguei um pelas costas, na hora que eu vim por trás. Aí ele veio por trás, pegou vocês pelas costas, peguei as costas dele, mano. Galera, é isso, mano. Ficamos em primeiro lugar no bagulho aqui, jogamos demais, mano. Jogamos bem. Só perdemos um, né, mano? Não, perdeu ou reviveu? Quem que tinha morrido lá, mano? Eu morri. Thiago. Ah, é. Só perdemos o Thiago aqui só. Mas, mano, jogamos bem. Deu uma volta, jogamos certinho, protegendo. Velho, jogamos demais, mano. Parabéns aí pra nós. Cara, vocês gostou desse vídeo aqui com o pessoal da Ox, que é o Dom Thiago, o Dom Gabriel, o Gabriel Laete, né? O Dom Monza, o Dom Wesley. Então, jogamos aqui no Kinais, ganhamos em primeiro lugar, jogamos demais. Parabéns pra nós. Dá like no vídeo, galera, se inscreve no canal se não é inscrito. E acompanha o canal aí, tamo junto. Até outra vez, né, que vai trazer Kinais de novo. Esperamos ganhar de novo, né? Tamo junto, mano. Manda um falou aí, galera aí. Valeu, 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 valeu. É nóis, aqui é a Ox, rapaz.